Estará contigo, não te deixará, nem te desamparará. Não temas, não te espantes. O senhor secretário fará a leitura das atas da sessão, das sessões anteriores. Pode começar, né? O pedido de dispensa da leitura das atas feito pelo vereador Amauri está em discussão. Em votação, senhores vereadores que forem favoráveis à dispensa da leitura das atas, permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Algum vereador deseja retificar as atas das sessões anteriores? Como nenhum vereador se manifestou, as mesmas permanecerão conforme transcritas e serão assinadas pela mesa e demais vereadores. Comunico que o balancete da Câmara Municipal do mês de julho encontra-se à disposição dos vereadores na secretaria desta casa. O senhor secretário irá proceder à leitura das matérias constantes no expediente. Ofício do Executivo, encaminhando em regime de urgente o projeto de lei número 58/2012, que autoriza o Executivo Municipal a realizar a abertura de crédito especial no valor de R$ 301 mil para a realização de convênio destinado pela Secretaria do Estado da Saúde. O senhor prefeito pede a urgência na apreciação desse projeto. Os senhores vereadores que forem favoráveis ao pedido de urgência, permaneçam como estão. O projeto foi rejeitado. Então, eu encaminho o projeto à Comissão de Justiça e Redação. Doutor Roberto. Assim já. A pauta é mais fácil. Não, está aqui, está bom. Ofício do Executivo. Respondendo ao requerimento 29 de autoria do vereador Sérgio Luiz de Alcântara Martucci, que solicitou informações sobre providências adotadas em relação ao posto de combustível desativado, localizado na rua Barão do Rio Branco, na Vila São José. Eu coloco o referido ofício à disposição dos vereadores na Secretaria da Câmara. Ofício do Executivo, respondendo ao requerimento 31/2012 de autoria do vereador José Lázaro Pereira de Oliveira, que solicitou informações sobre empresa responsável pela construção do portal de entrada do Parque Interlagos. Coloco o referido ofício à disposição dos vereadores na Secretaria da Casa. Ofício do Executivo, respondendo ao requerimento 32 de autoria do vereador Adalberto Fascina, que solicitou informações sobre a empresa Curió Comercial Automotiva Limitada. Eu coloco o referido ofício à disposição dos vereadores na Secretaria da Câmara. Ofício do Executivo, encaminhando o relatório das premissas e memória de cálculo das receitas municipais para o exercício de 2013. Eu coloco o referido ofício à disposição dos vereadores na Secretaria da Câmara. Ofício do digníssimo juiz de direito, Dr. Paulo Rogério Malvese, comunicando afastamento do senhor Luiz Carlos Marreira das funções de vice-prefeito de Aguaí. Coloco o referido ofício à disposição dos vereadores na Secretaria da Câmara. Pois não. Senhor presidente, boa noite a todos. Por tratar-se de assunto de interesse da população, eu gostaria de solicitar ao presidente que esse ofício fosse lido na íntegra. Pois não. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Aguaí,
Requerente, Ministério Público do Estado de São Paulo, requerido Luiz Carlos Marreira e outros. Aguaí, 18 de julho de 2012. Excelentíssimo senhor, pelo presente expedito nos autos da ação epígrafe, cientifico vossa excelência que nos termos da decisão de folhas 281 a 283, proferida nos autos em epígrafe, foi deferida a antecipação da tutela pleiteada nos autos para determinar o afastamento do requerido Luiz Carlos Marreira do exercício das funções de vice-prefeito de Aguaí, sem prejuízo de sua remuneração. Assinado, Dr. Paulo Rogério Malvese, digníssimo juiz de direito. Coloco o referido ofício à disposição dos vereadores na Secretaria da Câmara. Ofício do juiz de direito, Dr. Paulo Rogério Malvese, comunicando a existência de ação de responsabilização por ato de improbidade administrativa contra Centro Alternativo de Artes e Cultura, CAAC, José Maria Bortolucci Lobo e Jorge Luiz Costa Chaad, e solicita informações. Coloco o referido ofício à disposição dos vereadores na Secretaria da Câmara. Comunicados Ministérios da Saúde, Educação e Desenvolvimento Social, informando liberação de recursos financeiros. Coloco o referido comunicado à disposição dos vereadores na Secretaria da Câmara. Ofício do diretor técnico da Divisão CAT de São João da Boa Vista, parabenizando o município de Aguaí pelo aniversário. Eu coloco o referido ofício à disposição dos vereadores na Secretaria. Ofício da Caixa Econômica Federal, notificando crédito de recursos financeiros sob bloqueio no valor de R$ 117.560.000 para recapeamento asfáltico nas ruas Francisco Lotufo e Francisco Matar. Coloco o referido ofício à disposição dos vereadores na Secretaria da Câmara. Ofício Caixa Econômica Federal, notificando crédito de recursos financeiros sob bloqueio, no valor de R$ 96.844,54, para pavimentação asfáltica de vias públicas. Coloco o referido ofício à disposição dos vereadores na Secretaria. Senhor Presidente, uma questão de ordem. Pois não. Eu queria saber o significado de esse recurso financeiro estar sob bloqueio. O que significaria, se o senhor teria alguma explicação para esta casa? Eu, assim que eu recebi isso aqui, eu já pedi para o setor jurídico ver o que significa. Pelo que soube, convênios que estão sob bloqueio ainda por não ter, parece que, sido liberado por não ter executado a pavimentação. Isso é a primeira ideia. A gente já pediu informação para que possa ser feito direto com a Caixa Econômica Federal para a gente ter a resposta, que esse ofício foi recebido agora. Então a gente já pediu para saber o que tem esse de R$ 96.844 e um outro de 117.560. O convite do Rotary Clube de Aguaí, convidando para a solenidade de visita do governador do distrito 4590, senhor Paulo Celso Mota, dia 14 de 8 às 20 horas. Coloco o referido convite à disposição dos vereadores. Parecer número 85 da Comissão de Constituição, Legislação, Justiça e Redação ao Projeto de Lei 55/2012, que institui premiação cultural anual, contemplando artistas que utilizem matéria-prima
proveniente de reciclagem e da outras providências correlatas. Eu encaminho agora para o parecer da Comissão de Orçamento e Finanças Públicas. Parecer número 87 da Comissão de Constituição, Legislação, Justiça e Redação ao projeto de lei número 57/2012, que dispõe sobre a criação do projeto Bosque do Esporte e da outras providências correlatas. Eu encaminho na comissão o projeto também para a Comissão de Finanças e Orçamento. Eu peço o Rose, pede para o Edinho ver essa microfonia para a gente. O som está dando... Ah, você está aí? É que está apagada a luz. Ah, vê aí. Continua. Está tentando ajeitar. Tá. Parecer número 89, na Comissão de Constituição, Legislação, Justiça e Redação, ao projeto de lei 52/2012, que altera quadros constantes no artigo 1º da Lei Municipal 2149/2009 e no artigo 1º da Lei Municipal 2331/2011. Eu encaminho o projeto de lei também para a Comissão de Finanças e Orçamento. Agora para ver aqui, eu estava apagado lá, mas ele já está vendo, já está melhorou. Não melhorou, já. Requerimento número 33/2012, do vereador José Lázaro Pereira de Oliveira, solicita ao prefeito informações sobre aquisição de cartuchos. Pois não, vereador. Pois não. Requerimento 33/2012, informações sobre aquisição de cartuchos. Senhor presidente, considerando que a Prefeitura Municipal vem comprando uma grande quantidade de cartuchos da empresa Janaína Paiva Serrano, ME, nome Fantasia, Recler Inc., considerando que há suspeita de que o valor excedeu o limite por ano, considerando que é dever do vereador fiscalizar os atos do Executivo, requeiro à mesa, ouvido o plenário, observadas as formalidades regimentais, que seja oficiado o senhor prefeito municipal solicitando o seguinte: cópia do processo licitatório em que a empresa Janaína Paiva Serrano ME Recicler Inc. foi vencedora para fornecer cartuchos à Prefeitura Municipal de Aguaí. Cópia da razão da empresa Janaína Paiva Serrana Recicler Inc. no período de agosto de 2009 até a presente data, constando todos os pagamentos efetuados à mesma. Cópia da razão da empresa Tainara Alberto Marcelino JA Cartuchos no período de agosto de 2009 até a presente data, constando todos os pagamentos efetuados à mesma. 4. Quem autoriza esses gastos? 5. Foi feita alguma compra de papel sulfite junto às empresas mencionadas? Em caso afirmativa, qual a quantidade e o valor pago? Encaminhar cópia da nota fiscal. Sala de sessões, vereador João Silva, 18 de julho de 2012. O referido requerimento encontra-se na pauta da ordem do dia da próxima sessão. Requerimento 34/2012 do vereador Sérgio Luiz de Alcântara Martucci e outros, solicita ao prefeito municipal informações sobre a empresa Construbras Construtora Limitada, EPP. O referido requerimento encontra-se na pauta da ordem do dia da próxima sessão. Requerimento 35/2012 do vereador Sérgio Luiz de Alcântara Martucci e outros, solicita ao Executivo informações sobre a participação do município de Aguaí nos Jogos Regionais realizados em Atibaia, São Paulo. O referido requerimento encontra-se na pauta da ordem do dia da próxima sessão. Requerimento número 36/2012 do vereador Tiago Roberto Maia de Souza e outros, solicita ao prefeito municipal informações sobre a Festa da Laranja. O referido requerimento encontra-se na pauta da ordem do dia da próxima sessão.
Requerimento número 37/2012, vereador Sérgio Luiz de Alcântara Martucci e outros, solicita ao prefeito municipal informações sobre a empresa Norma Aparecida Nalim Rabelo ME. O referido requerimento encontra-se na pauta da ordem do dia da próxima sessão. Requerimento 38/2012, vereador Adalberto Facina e outros, solicita ao prefeito municipal informações sobre construção do Teatro Municipal. O referido requerimento encontra-se na pauta da ordem do dia da próxima sessão. Moção de pesar número 71/2012, do vereador José Lázaro Pereira de Oliveira e outros, pelo falecimento da senhora Helena Gomes da Silva. Referida moção encontra-se na pauta da ordem do dia da próxima sessão. Moção de pesar 72/2012, do vereador José Lázaro Pereira de Oliveira e demais, pelo falecimento do vereador Celso Luiz, presidente da Câmara Municipal de Mogi Guaçu. O referido moção encontra-se na pauta da ordem do dia da próxima sessão. Moção de aplauso 73/2012, vereadora Mauri Dutra dos Santos e demais, a equipe de futebol River Plate de Aguaí pela conquista do Campeonato Amador de Futebol de Campo da 2ª Divisão de São João da Boa Vista. Referida moção encontra-se na pauta da ordem do dia da próxima sessão. Moção de aplauso 74/2012, vereadora Mauri Dutra dos Santos e demais, a judoca goiana Érica Gonçalves Calisto, que conquistou a medalha de ouro nos Jogos Regionais realizado em Atibaia. Referida moção encontra-se na pauta da ordem do dia da próxima sessão. Moção de aplauso número 75/2012, do vereador Amaury Dusa dos Santos, a judoca aguaiana Tatiane Braga Cardoso, que conquistou a medalha de ouro nos Jogos Regionais realizados em Atibaia. A referida moção encontra-se na pauta da ordem do dia da próxima sessão. Moção de aplausos número 76, Amaury Dutra dos Santos e demais, a equipe de futebol feminino de Aguaí pela conquista de medalha de bronze nos Jogos Regionais realizados em Atibaia. A referida moção encontra-se na pauta da ordem do dia da próxima sessão. Moção de aplauso número 77/2012, a Mauri Dutra dos Santos e demais, a ciclista guaiana Patrícia Helena Constantino pela conquista da medalha de prata nos Jogos Regionais realizadas em Atibaia. A referida moção encontra-se na pauta da ordem do dia da próxima sessão. Moção de aplauso número 78/2012, vereadora Mauri Dutra dos Santos e demais, ao atleta guaiano Miguel Oliveira da Silva pela conquista das medalhas de ouro, prata e bronze na modalidade atletismo PCD, pessoas com deficiência nos jogos realizados em Atibaia. A referida moção encontra-se na pauta da ordem do dia da próxima sessão. Moção de aplauso 79/2012, a Mauri Dutra dos Santos e demais, ao atleta goiano Eduardo Manuel Moraes pela conquista da medalha de bronze na modalidade atletismo PCD pessoas com deficiência nos Jogos Regionais em Atibaia. A referida moção encontra-se na pauta da ordem do dia da próxima sessão. Moção de aplausos 80/2012, vereadora Mauri Dutra dos Santos e demais, a equipe aguaiana de handball pela conquista da medalha de prata nos Jogos de Atibaia. A referida moção encontra-se na pauta da ordem do dia da próxima sessão. Moção de aplausos 81/2012, vereadora Mauri Dutra dos Santos e demais, a equipe de ginástica artística feminina e masculina de Aguaí pela conquista das medalhas de prata e bronze nos Jogos Regionais realizados em Atibaia. Referida moção encontra-se na pauta da ordem do dia da próxima sessão. Moção de aplauso 82/2012, a Mauri Dutra dos Santos e demais, ao treinador Marcos Messias Ferreira pela conquista da medalha de bronze na modalidade Karatê nos Jogos Regionais de Atibaia. A referida moção encontra-se na pauta da ordem do dia da próxima sessão. Moção de aplauso 83/2012, a Mauri Dutra dos Santos e demais vereadores, as equipes de futebol de campo de Aguaí, sub-11 e sub-17, respectivamente vice-campeã e terceira colocada na 10ª Copa Unifai de Futebol de Base. A referida moção encontra-se na pauta da ordem do dia da próxima sessão. Moção de pesar número 84, vereador Sérgio Luiz de Alcântara Martucci e demais, pelo falecimento da senhora Vanessa Augusta Gonçalves Neto da Costa.
A referida moção encontra-se na pauta da ordem do dia da próxima sessão. Moção de aplauso 85-2012 do vereador Cezinho e demais ao árbitro aguaiano José Laurentino Simões. A referida moção encontra-se na pauta da ordem do dia da próxima sessão. Indicação 287-2012, vereador José Lázaro Pereira de Oliveira, limpeza de todos os bueiros da cidade. Indicação 288-2012, vereador José Lázaro Pereira de Oliveira, solicita estudos visando a construção de complexos esportivos nos bairros Vista da Colina, Parque Miguelito e Vila Bom Gosto. Indicação 289-2012, José Lázaro Pereira de Oliveira, solicita estudos visando a criação e construção de um asilo municipal na Vila dos Aposentados. Indicação 290-2012, vereador José Lázaro Pereira de Oliveira, solicita construção de barracão para armazenamento de produtos hortigranjeiros produzidos pelos produtores de Aguaí. Indicação 291-2012, vereador José Lázaro Pereira de Oliveira, que indica que os alunos da rede municipal de ensino realizem exames médicos para a prática das aulas de educação física. Indicação 292-2012, vereador Sérgio Luiz de Alcântara Martus, solicita pavimentação asfáltica com faixas para ciclistas e pedestres no acostamento da estrada que dá acesso ao bairro Jardim Aeroporto. Indicação 293-2012, vereador Sérgio Luiz de Alcântara Martus, solicita manutenção no caminhão multiação da Prefeitura. Indicação 294-2012, vereador Sérgio Luiz de Alcântara Martus, estudos visando fornecer uniformes e equipamentos de proteção individual aos servidores que trabalham no caminhão multiação da Prefeitura. Indicação 295-2012, do vereador Adalberto Facina e outros, que solicita aumento no valor da subvenção repassada para a Irmandade da Santa Casa de Misericórdia de Aguaí. As referidas indicações serão encaminhadas ao prefeito municipal. Pois não? Senhor presidente, nobres pares, senhoras e senhores, eu pedi a palavra, senhor presidente, durante o expediente ainda, para solicitar a retirada de um projeto de lei que eu apresentei, projeto de lei sob número 48 de 2012, no qual eu estava pedindo, estava tentando fazer esse projeto de lei através da Câmara Municipal, criando a obrigatoriedade das agências bancárias e o posto de serviços bancários que possui portas detectoras de metais localizados no município de Aguaí, tivessem a obrigatoriedade de disponibilizar o porta-volume antes da porta giratória. Ou seja, para evitar descontentamento por parte dos clientes que precisam entrar nas instituições financeiras e acabam sendo constrangidos em função da porta detectora de metais, né? Eu solicito, gostaria aqui de solicitar a retirada desse projeto de lei, uma vez que veio um parecer contrário da NDJ. Eu gostaria de ler aqui o parecer. Em nossa opinião, o tema objeto do presente projeto de lei transcende o interesse local do município, artigo 30, inciso 2, da Constituição Federal de 88, vez que trata-se de tema afeto ao direito do consumidor, artigo 24, inciso 5º da Constituição Federal de 88. Caracteriza outro assim restrição à livre iniciativa, na medida em que toma mais custoso o exercício da atividade econômica, de modo a afrontar o artigo 170 da Constituição Federal,
e fere o princípio da separação dos poderes esculpido no artigo 2º do texto maior, por impor que implicitamente ônus ao Poder Executivo, que necessariamente haverá de fiscalizar o cumprimento de lei. Ou seja, resumindo em palavras mais simples, o entendimento dessas empresas que prestam assessoria da Câmara é de que tem que haver fiscalização por parte das instituições se elas colocaram ou não esse porta-volumes e acompanhar, aplicar penalidade. É importante deixar claro aqui, rapidinho, senhor presidente, que o vereador, ele não tem a incumbência, ele não pode fazer nenhum projeto de lei que gere despesa para o executivo. Ele não tem autonomia para fazer isso através da Câmara. Então, eu gostaria de solicitar a retirada desse projeto e eu vou fazer uma indicação, um anteprojeto desse mesmo projeto e mandar para o executivo para que o executivo encaminhe esse projeto para a Câmara. Tá ok? Tá concedida a retirada. Não havendo mais matéria em pauta, algum vereador deseja fazer uso da palavra? Com a palavra, vereador Adalberto Fascina. Boa noite a todos, senhor presidente, colegas vereadores, senhoras e senhores presentes. Eu queria tocar em dois assuntos aqui, certo? O primeiro é a respeito de uma indicação minha, 295/2012. Eu estou solicitando ao senhor prefeito um aumento no valor da subvenção repassada para a nossa Santa Casa. Eu vivo e convivo lá na Santa Casa e não é segredo nenhum para ninguém dessa cidade que o nosso hospital passa por uma dificuldade financeira muito grave, tá certo? E o que eu quero deixar bem claro nessa noite, que, por exemplo, se você está andando numa rua aí, tá certo? Você está andando numa rua, você encontra uma pessoa deitada, ferida, precisando de socorro, você não vai primeiro perguntar quem atropelou, quem bateu, quem atirou. Você vai primeiro socorrer essa pessoa, tá certo? Primeira providência. É o que nós estamos fazendo nessa noite, tá certo? A situação da Santa Casa é o seguinte: a prefeitura manda R$100 mil por mês de subvenção, uma subvenção aprovada por esta casa, tá certo? E é quase que um processo rotineiro, chega no fim do ano, a Santa Casa vai acumulando um vermelho, vermelho, e sempre a Prefeitura aumenta esse repasse para que a Santa Casa feche o ano em condições razoáveis, tá certo? Então, eu quero deixar bem claro o seguinte aqui, não é culpa de ninguém, não quero culpar ninguém, não. A prefeitura está fazendo a parte dela, o provedor está fazendo a parte dela, ó, tá certo? Então, eu acredito que mais seja uma culpa aí do sistema de saúde, o SUS, que para as Santa Casas é um convênio ingrato, tá certo? A Santa Casa paga para atender pacientes do SUS, quando deveria mais é receber, tá certo? Então, não é nossa função, nesta noite, culpar ninguém. Nossa função é socorrer a maior entidade filantrópica do nosso município, tá certo? Uma entidade vital para o nosso município, tá certo? Não adianta a pessoa, eu sou rico, nunca vou precisar da Santa Casa. É bobagem. Um dia ele é atropelado na rua aí, tá certo? A primeira coisa que se faz é levar no pronto-socorro e Santa Casa, tá certo? Isso aí é um infarto, não dá tempo de chegar em São João, tá certo? Então, Santa Casa é vital, é importante para o nosso município, tá certo? Eu sei que a prefeitura também está com um cobertor curto, está com pouco dinheiro, está, vamos dizer assim, está
cortando alguns gastos, tá certo? Para tentar fechar o ano equilibrado, mas eu acho que é questão de prioridade, é vida humana. Vida humana. Eu acho que a prefeitura está ajudando, mas tem que ajudar mais, porque, vamos assim, não tem de onde tirar mais dinheiro. Com toda a sinceridade, a gente acompanha, a gente vê o esforço do Dr. Nelson Luciano lá, está certo, tentando, mas não tem mais dinheiro. Acabou esse negócio de fazer quermesse, rifa, não se consegue mais, está certo? A população também está carente. Então, eu acho que temos aqui que, está certo, fazer uma força, né, de todos os vereadores aí, para ver se a prefeitura faça um remanejamento de verbas aí, e eu estou pedindo 300 mil reais a mais. Por que que eu estou pedindo 300 mil reais a mais? Porque a prefeitura teria que enviar 1 milhão e 200 no ano. Já enviou 800 mil, parece. Está faltando só 400 mil para o mês de julho, agosto, setembro e outubro. Novembro e dezembro não tem nada. Então, novembro e dezembro é um período muito crítico para o nosso hospital, porque tem a folha de pagamento com o 13º. E a Santa Casa é um órgão sindicalizado. Se atrasa um dia o 13º, o sindicato multa, é uma multa muito pesada, tá certo? Então, vamos assim, eu acho que tudo é importante no município. Tudo que a prefeitura faz é importante. Mas acho que nessa hora, quando você envolve vidas humanas, tá certo? Nós temos até que, vamos assim, deixar alguns projetos, né, para trás, mas eu acho que o nosso hospital é muito mais importante de tudo no momento, tá certo? Então, é o meu pedido, tá certo? Aqueles que são ligados ao prefeito municipal poderiam até interceder, dizer que nós estamos aqui apenas querendo ajudar a Santa Casa. Nada mais, não é política, tá certo? Eu estou vendo lá o problema, tá certo? Não quero culpar ninguém, porque cada um está fazendo sua parte. Eu até o culpo, é o SUS, tá certo? Santa Casa de Aguaí vive os mesmos problemas que várias Santa Casas de cidades iguais à nossa, tá certo? Então fica aqui um apelo, um pedido, que se estude com carinho isso aí, tá certo? Porque a nossa Santa Casa precisa continuar viva. E uma coisa que eu digo, a nossa Santa Casa tem uma característica, nunca negou internação para ninguém. Chegou, precisou, interna, não vai saber se tem dinheiro, não tem, tá certo? Quer dizer, então, acho que tem que ser mantida essa entidade a qualquer custo. E eu estou pedindo à prefeitura, por quê? Porque toda vez que encerra um ano, o ano passado já foi assim também, mas o prefeito, se não me engano, mandou, acho que 1 milhão, né? E depois suplementou com mais 260 mil reais. Para me parar? Não. Então, não, eu vi uma campanha, desculpa. Então, parece o seguinte, parece que foi mandado 1 milhão, depois suplementou, se eu estiver enganado, alguém pode me corrigir, mandou mais 260 mil para fechar o ano. Então, acho que este ano vai ter que fazer a mesma coisa, mandar mais 300 mil para fechar o ano, senão a coisa lá está feia. Eu queria tocar num outro assunto aqui. Eu fiz um requerimento, o requerimento 32/2012, está certo? Porque quando o contador da prefeitura fez uma apresentação aí, como é que chama? Quando ele apresenta as contas do quadrimestre, né, para a população, nós estivemos presentes e chamou muita atenção na lista dos credores da prefeitura, dos pagamentos que deveriam ser feitos ainda, constava em grande quantidade a firma Curió, tá certo? Até então eu fiz um requerimento, por que está se gastando tanto com essa firma? É uma firma de, se não me engano, de Guarulhos, tá certo? Não é de Aguaí. E essa firma, se não me engano, eu entendi pelo requerimento que é uma intermediária, tá certo? Entre a prefeitura e os consertadores, os manutendores, tá certo? Da frota municipal.
Então, eu perguntei quanto que se gastou no ano de 2012. Eu assustei um pouco. Em 6 meses, a prefeitura gastou R$ 917.977, quase R$ 1 milhão na manutenção da sua frota, tá certo? Eu acho que é muito dinheiro. Eu fiquei 7 meses na prefeitura, eu não gastei acho que metade disso para manter a nossa frota em dia. E a nossa frota estava sempre em atividade. Então, eu acho que é uma suma muito alta. Eu acho que se tivesse feito, como sempre foi feito em Aguaí, sempre foi feito, tá certo? É o contato direto com a prefeitura, com qualquer firma que faça, né, conserto, manutenção. Tem aqui alguns funcionários da prefeitura aí que sabem disso, tá certo? Nos 7 meses, olha, esse caminhão quebrou, tem que fazer isso, isso. Vamos ver quais são as peças. Nós tínhamos os nossos mecânicos, tá certo? A prefeitura fazia uma cotação daquelas peças para comprar peças boas. O mecânico consertava, então ficava um preço bem mais barato. Agora, a prefeitura contratou uma empresa que intermedia esse procedimento, tá certo? Eu acho que essa firma Curió, que não é de Aguaí, está levando muito dinheiro do nosso município para fora, sem necessidade, tá certo? Então, eu não li ainda tudo, eu vou ler, tá certo? Tem o contrato, tem tudo aqui, tá certo? Para variar, não foi mandado a licitação completa para nós, a licitação está lá na prefeitura à nossa disposição, não sei se eu vou ter tempo para isso, tá certo? Mas vocês fiquem sabendo que em 6 meses a prefeitura gastou quase 1 milhão com essa firma Curió. Pagou, pagou, mas tem muito mais para pagar ainda, tá? Se eu estou sabendo, tá certo? Então é isso aqui que eu queria transmitir a vocês. Agradeço a paciência comigo. Mais algum vereador quer fazer uso da palavra? Com a palavra, vereador Tiago. Senhor presidente, senhores vereadores, senhoras e senhores, boa noite. Eu fiz um requerimento aqui sobre a festa da laranja. Na verdade, eu gostaria de saber sobre a festa. É o seguinte, foi ocorrido no sábado, não, no domingo, houve uma agressão a alguns munícipes de Aguaí através dos seguranças dessa festa. Houve uma briga lá, houve uma discussão com os seguranças, e esses seguranças agrediram, no caso, 2 meninos daqui de Aguaí. Um é professor de faculdade de Varginha, faculdade federal, o outro é funcionário de uma farmácia. Esses meninos foram agredidos covardemente pelos seguranças da festa. Então, o requerimento que eu estou fazendo aqui nessa noite, porque eu quero saber quem contratou esses seguranças, se foi a festa, se foi a prefeitura, se foi o representante da festa, e eu gostaria de saber os nomes desses agressores, porque eu estive lá no outro dia, junto com o menino com o olho roxo, tudo arrebentado, e fui atendido por alguns dos responsáveis lá da festa, onde eles ficaram de passar para a gente o nome dos seguranças. Só que não, a gente está esperando até agora esse nome dos seguranças que eles agrediram. Além de agredir, sumiu o celular de cada um, sumiu correntinha, sumiu relógio, tudo nesse dia.
Um dos meninos foi atrás do prefeito, e o prefeito falou que não podia fazer nada. Fomos atrás do dono da festa, o dono da festa falou que não podia fazer nada. Então, a gente só quer a justiça, que é o nome dos quatro, que é o nome dos quatro seguranças que agrediram os meninos ali. Deram murro na cara, eles foram expulsos da festa ali. É, e os meninos são pessoas de bem, não fizeram nada demais, só estavam lá para festejar, tá? Obrigado. Mais algum vereador quer fazer uso da palavra? Não havendo matéria em pauta para a hora do dia, então passaremos para explicações pessoais. Algum vereador quer fazer uso da palavra? É, então, nada mais havendo a ser tratado e sobre a proteção de Deus, agradeço o comparecimento de todos, convoco para a próxima sessão e será presente. A próxima sessão será dentro de 5 minutos.